um dos bairros de Maringá, onde uma pessoa foi encontrada morta. Estava nua e espelada e o corpo colocado na calçada. Caramba! Já conseguiram confirmar o que teria acontecido? Você ao vivo, Jota Júnior. Cara, esse cidadão que foi encontrado nessas condições que você já descreveu. Totalmente nu, sem nenhum tipo de identificação, aqui nessa calçada na rua José de Alencar, quase esquina com a Avenida Brasil. De acordo com o relatório da Polícia Militar, essa ocorrência foi por volta das 5 horas da manhã. Neste horário, eles receberam uma ligação no 190 de uma pessoa que passava por aqui, acabou se deparando com essa cena, falou, tem algo de estranho. Ou o homem está dormindo, desmaiado, ou talvez morto, mas ele está aqui na calçada, como veio ao mundo, totalmente nu. E aqui as equipes chegaram, viram que ele estava inconsciente, acionaram um socorro. A equipe do SAMU também esteve aqui no local, mas nada pôde ser feito, o homem já estava morto. Tem alguns detalhes que estão sendo apurados nessa investigação, como, por exemplo, alguns estabelecimentos de funcionamento noturno aqui nessa região da cidade. Também a possibilidade de uma overdose diante do uso de medicamento ou qualquer outro tipo de substância. E o porquê disso? O homem não apresentava nenhum ferimento, não tinha nenhuma marca de violência. Havia um sinal no corpo próximo ao nariz de algo branco, né, semelhante a um pó. E as condições, né, algumas marcas que foram geradas depois em determinadas partes do corpo, como pescoço e tal, davam a indicar que talvez pode ter sido um infarto provocado por um uso de alguma substância. São suspeitas e a explicação para esse caso de acordo com o início das investigações. E a maneira que ele foi colocado aqui também, né, a maneira que estava o corpo, indica que ele pode ter sido colocado. Porque ele não estava caído de qualquer jeito, com o rosto do buchão do lado. Ele estava com os pés juntos, barriga para cima, as costas para o chão e os braços aqui próximo do corpo, como se tivesse cuidadosamente sido colocado por uma, talvez até duas pessoas nesse local. Então, ao que tudo indica, ele tenha morrido em outro, né, ponto da cidade, talvez em algum estabelecimento de funcionamento noturno. E o pessoal, com medo de que pudesse ter que arcar com alguma responsabilidade, trouxeram ele para cá ou estavam a caminho de socorro quando viram que um homem perdeu a consciência, não respondia mais e talvez deixaram aqui para ver se conseguia ajudá-lo dessa maneira. São todas hipóteses que estão sendo levantadas. Até agora, ele não foi oficialmente identificado e esse é o principal objetivo agora das investigações. Identificar esse indivíduo para poder traçar o perfil e saber qual era o comportamento dele e com qual tipo de pessoa ele costumava se relacionar. Polícia está investigando o local aqui, ó. Vem comigo aqui ao vivo com o Mochilink aqui, ó. Ali é o sinaleiro que tem na Brasil entre a Praça do Peladão e a praça ali do Posto Maluf, entendeu? Olha lá, o semáforo, a via só vai aí à esquerda, né? E provavelmente o que a polícia acredita é que ele tenha passado mal e morrido num outro local. As pessoas tentaram fazer o socorro, mas chegou nesse ponto e viram que ele estava morto. Entraram com o carro na rua e colocaram o corpo nesta calçada onde esses dois rapazes estão passando e foram embora. O corpo foi levado para o Instituto Médico Legal aqui de Maringá, aguardando agora o reconhecimento. A pessoa estava pelada, estava nua e tem alguns vestígios que o IML está investigando, apurando também. Caso que chamou atenção durante esta madrugada aqui na cidade de Maringá. O que será que aconteceu? Será que a pessoa tomou um azulzinho e o coração não aguentou, hein? A polícia está na investigação. Vamos agora para Engenheiro Beltrão. O mistério está chegando ao fim lá em Engenheiro Beltrão. Um desaparecimento de uma jovem... Fernanda, estou indo para a delegacia. Ok, já estou sabendo que o Jota está indo para a delegacia. Daqui a pouquinho eu te chamo do direto do plantão de Engenheiro Beltrão. O